Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Amém. Irmãos e irmãs, para nos prepararmos para celebrar dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus te trouxe, tenha compaixão de vós, perdoe os vossos pecados e vos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Don't be so hard on yourself. Oremos. Concedei-nos, Deus Omnipotente, que pela observância quaresmal alcancemos maior compreensão do mistério de Cristo. E a nossa vida seja um digno testemunho por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Deuteronômio.
Moisés falou ao povo, dizendo: o sacerdote receberá da tua mão as primícias dos frutos da terra e colocá-las diante do altar do Senhor teu Deus. E diante do Senhor teu Deus dirás as seguintes palavras: meu pai era um arameu errante que desceu ao Egito com poucas pessoas e aí viveu como estrangeiro até se tornar uma nação grande, forte e numerosa. Mas os egípcios maltrataram-nos, oprimiram-nos e sujeitaram-nos a uma dura escravidão. Então invocámos o Senhor Deus dos nossos pais e o Senhor ouviu a nossa voz. Viu a nossa miséria, o nosso sofrimento e a opressão que nos dominava. O Senhor fez-nos sair do Egito com uma mão poderosa e um braço estendido, espalhando um grande terror e realizando sinais e prodígios. Conduziu-nos a este lugar e deu-nos esta terra, uma terra onde corre leite e mel. E agora venho trazer-vos as primícias dos frutos da terra que me destes, Senhor. Então colocarás diante do Senhor teu Deus as primícias dos frutos da terra e te prostrarás diante do Senhor teu Deus. Palavra do Senhor. Thank you.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, que diz a Escritura? A palavra está perto de ti, na tua boca e no teu coração. Esta é a palavra da fé que nós pregamos. Se confessares com a tua boca que Jesus é o Senhor, e se acreditares no teu coração que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Pois com o coração se acredita para obter a justiça, e com a boca se professa a fé para alcançar a salvação. Na verdade, a Escritura diz: todo aquele que acreditar no Senhor não será confundido. Não há diferença entre judeu e grego. Todos têm o mesmo Senhor, rico para com todos os que o invocam. Portanto, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus, cheio do Espírito Santo, retirou-se das margens do Jordão. Durante 40 dias, esteve no deserto, conduzido pelo Espírito, e foi tentado pelo diabo. Nesses dias não comeu nada e, passado esse tempo, sentiu fome. O diabo disse-lhe: se és filho de Deus, manda a esta pedra que se transforme em pão. Jesus respondeu-lhe: está escrito, nem só de pão vive o homem. O diabo levou-o a um lugar alto e mostrou-lhe num instante todos os reinos da terra e disse-lhe: eu te darei todo este poder e a glória destes reinos, porque me foram confiados, e os dou a quem eu quiser. Se tu
prostrares diante de mim, tudo será teu. Jesus respondeu-lhe: está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, só a Ele prestarás culto. Então o diabo levou-o a Jerusalém, colocou-o sobre o pináculo do templo e disse-lhe: se és filho de Deus, atira-te daqui abaixo, porque está escrito, Ele dará ordens aos seus anjos a teu respeito, para que te guardem, e ainda na palma das mãos te levarão, para que não tropeces em alguma pedra. Jesus respondeu-lhe: está mandado, não tentarás o Senhor teu Deus. Então o diabo, tendo terminado toda a espécie de tentação, retirou-se da presença de Jesus até certo tempo. Palavra da salvação. Todos os anos a Igreja abre o domingo da Quaresma com as tentações de Jesus no deserto. Se a Quaresma é um tempo de revisão da vida e da purificação, as três tentações sofridas por Jesus resumem as grandes tentações que a criatura humana sofre ao longo da vida. As mesmas tentações de Adão e Eva no paraíso terrestre. Tentações que, se não forem vencidas durante a Quaresma, nos impedem de celebrar a Páscoa e dela receber os frutos da redenção. Por que é que eu digo que impede de celebrar a Páscoa? Porque a Páscoa é passagem. A palavra Páscoa vem do hebraico Pesach, significa passar além. Passar de onde? Da escravidão para a liberdade. A primeira Páscoa foi celebrada porque os israelitas foram libertos da escravidão do Egito para serem livres. Mas levaram muita bagagem com eles. E por isso tiveram que passar 40 anos no deserto. Porquê 40 anos? Porque há uma geração. Eles tinham que aprender a purificar as coisas da sua vida que aprenderam no Egito e ensinar os seus filhos, a próxima geração, a servir e amar a Deus verdadeiro. Por isso os 40 dias de Jesus no deserto, para recordar esses 40 anos e para recordar o que aconteceu aos nossos pais no Éden, no paraíso. Os 40 dias, irmãos, escutai bem a minha voz. Os 40 dias da Páscoa não é para deixar de beber aquele café que gostas, ou aquele bolo que tanto desejas comer, ou deixar de fumar. Não. Então a Quaresma está centrada em ti. E já começas logo com a primeira tentação. Pensa bem. A Quaresma não é para deixar de beber o café. Porque se tu deixas de beber o café, adoçado ou não adoçado, continuas a amargar a vida do teu marido, da tua esposa e dos teus filhos, o que é que vale deixar o café? E aquele bolo que deixaste de comer? Deixaste de comer aquele bolo, mas continuas a amassar a vida com a levedura do pecado e da escravidão? Que valeu deixar de comer aquele bolo? O cigarro é um assunto à parte. O cigarro já faz mal à saúde. Mas é tão triste aqueles que eu conheço que deixam de fumar os cigarros durante a Quaresma e depois no dia de Páscoa, na primeira loja que encontrarem, compram um maço de tabaco.
que a Quaresma aprenderam. Não gostais do que estás a ouvir. Ainda bem, porque eu também não gosto do que estou a dizer. Mas essa é a realidade. A realidade é esta. É que as três tentações de Jesus correspondem à tripla concupiscência, isto é, as três formas comuns pelas quais nós experimentamos a tentação de pecar. São João resume a concupiscência da seguinte forma: a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida. O desejo da carne é a luxúria física por comida, sexo, droga, conforto. A luxúria dos olhos é a ganância ou a avareza, o desejo de possuir e possuir todas as coisas, pessoas. E o orgulho da vida é simplesmente o orgulho. Eu não preciso de ninguém. O pecado entrou no mundo quando Eva cedeu à tríplice concupiscência. Diz que ela olhou para o fruto e viu que era bom para comer, o desejo da carne. Que era agradável aos olhos, a luxúria dos olhos. E era desejosa para fazer uma pessoa sábia, como Deus. O orgulho de dizer, nem de Deus eu preciso, porque sou igual a Deus. O mundo diz que não precisa de Deus. Cada vez mais nós temos o mundo a pôr Deus de lado. E nas universidades onde vós gastais milhares de dólares para ensinar os vossos filhos, eles são ensinados, não, são indoutrinados. E uma das indutrinações é dizer que Deus não existe, é uma fantasia, é superstição. Deus não é preciso para que o homem seja feliz. Ah, é? Jesus veio há 2000 anos, ainda ninguém o aceitou de verdade, e no entretanto nós continuamos em guerras, continuamos a ser ladrões, continuamos a roubar a vida dos outros, continuamos a ser quem somos. 2000 anos... O mundo ainda não descobriu que não precisa de Jesus? Esta Quaresma precisa de Jesus? Ou vai ser mais outra Quaresma entre todas as outras? Afinal, esse café que ias deixar de beber já não soa tão bem como soou no princípio, pois não? Aquele bolo que ias deixar de comer, afinal já não é assim tão importante. E o cigarro que dá cabo de ti, afinal, é melhor deixá-lo mesmo, para sempre. Na tentação de Jesus no deserto, Jesus desfaz a tríplice desobediência de Adão e Eva. Primeiro, Satanás o tenta na área da luxúria da carne. O que é que ele faz? Sabem que uma pessoa pode passar 40 dias sem comer, 3 dias sem beber é que não pode, mas 40 dias pode. 40 dias sem comer. Ou seja, quando nós deixamos de comer, ao fim, durante aqueles dias que a gente não come nada, na primeira semana, nos primeiros 7 dias, a barriga dói, que eu tenho fome. Mas depois passa a dor. Depois a dor passa. Já não se tem mais a dor da fome. Porque o corpo começa a usar as reservas que a gente tem no corpo, a gordura. Mas ao fim de 40 dias ou mais, quando o corpo, que isso depende de cada pessoa, quanto é que tem de gordura, não é? Ao fim daquele tempo de usar gordura e começar a usar o músculo, aí volta a dor outra vez. Então reparei, ao fim de 40 dias, Jesus começou a ter fome e dor. E aparece-lhe o demónio com pedras na mão e diz: transforma
estas pedras em pão. Um bom pão quente não ficaria nada mal depois de jejum, pois não? Ah, eu só a falar em pão quente já está a começar cá a saber e a sair uma saliva, porque eu gosto de pão quente. Quem é que não gosta de pão quente? Não é uma tentação o pão quente, atenção. No fim desta missa, aproveitar e irei comer um pão quentinho, um bocadinho de manteiga. Mas Jesus, o que é que ele diz? Não. Nem só do pão vive o homem. Jesus recorda as passagens da Sagrada Escritura. Mas não se preocupe que o demónio não se preocupou de ele estar a citar a Escritura. Nós devemos ler a Sagrada Escritura durante a Quaresma. Mas temos que estar com atenção às palavras de Jesus. Então, o demónio pega em Jesus. E onde é que ele o leva? Ao alto da montanha, não é? O mais alto das montanhas. E qual é aquilo que ele diz? Que se pensares bem, é uma grande mentira. O que é que ele diz? Todos estes reinos me foram confiados. A primeira pergunta que a gente deve logo fazer, quem é que lhe confiou os reinos? Não foi Deus, foram os homens que se confiaram a ele. São meus. E dou-os quem eu quiser. Mas tens que fazer uma coisa. Prostra-te diante de mim e adora-me. E o que é que Jesus diz? Qual é a resposta dele? Ao Senhor teu Deus adorarás, só a Ele prestarás culto. Mais outra passagem da Sagrada Escritura. Mas o demónio não está impressionado. E é Jesus. Ele está a falar para ele, mas ele não tem a certeza se ele é ou não o Filho de Deus. Ele está a experimentá-lo. Então o que é que ele faz a seguir? Leva-o ao templo, em Jerusalém, e coloca-o na parte mais alta do templo, que seria a parte da frente do templo. A parte da frente do templo era a estrutura mais alta. O pináculo, o parapente, como queiram chamar. E aí diz, atira-te aqui para baixo. Atira-te daqui para baixo. E depois o que é que o demónio diz, antes que Jesus responda? O demónio diz, está escrito, ele dará ordem aos seus anjos a teu respeito para te guardar, e ainda, na palma da mão te levarão para que não tropeces em alguma pedra. O demónio está a usar a Sagrada Escritura, como Jesus fez até agora. O que é que o demónio fez com Adão e Eva? É verdade que Deus diz que não podes comer nada destes frutos, e Eva disse, não, nós podemos comer todos os frutos, menos este. Jesus está, o demónio está a tentar fazer o seguinte com Jesus, o Filho de Deus. Sim, na Sagrada Escritura está escrito o que tu dizes, mas também lá está isto. E se nós não estamos preparados, caímos e dizemos, é verdade, demónio, está lá, pronto. Já caíste na armadilha. Mas não, o que é que Jesus diz? Diz assim, não tentarás o Senhor teu Deus. Quantos de nós procura milagres na vida? Eu tenho enfisema, tenho um problema de pulmões. Cá fora no frio. Senhor, faz um milagre, cura-me. Como é que o Senhor te vai curar se tu continuas a tentá-lo? Estou um bocadinho de brincadeira convosco para vos fazer rir um bocadinho, mas é para fazer pensar. Não pensa que eu estou aqui a gozar convosco ou de cinismo, não sei. Eu estou aqui a aprender convosco, por isso é que estou a conversar entre vós e eu, para nós começarmos esta caminhada em conjunto.
Eu não quero caminhar sozinho. Eu gosto de companhia. Os meus amigos sabem muito bem que eu gosto mesmo de companhia. Eu quero a vossa companhia. É que nesta última, de se atirar daqui para baixo, era para dizer, olha, todos te vão ver cair do céu e tu vais ser uma vedeta, uma estrela, vais ser um Messias a grande jeito. Era a tentação de Eva de dizer, serei como Deus, conhecedor do bem e do mal. E nós, o orgulho, muitas vezes é isso que nos leva a querer ser como Deus, a não a fazer as coisas como Deus. Sabe qual foi uma tentação? Nós ouvimos a leitura de Abraão. Abraão foi chamado de Ur, não é? E o Senhor prometeu-lhe que ia ser pai de uma grande nação, não é? E ele chegou aos 80 anos e não tinha filho nenhum. E a mulher dele, Sarai, também não tinha filhos com ele. E ao fim daqueles anos todos, Sarai chegou junto a Abraão, não são assim estas palavras, mas é para fazer uma novela da história. Disse assim, olha Abraão, sabes uma coisa, Deus prometeu que tu ias ter um filho e ias ser pai de uma grande nação, mas eu penso que Deus precisa um bocadinho de ajuda. Olha, tenho aqui a escrava, Agar, e tenho um filho com ela, e fazemos de conta que é nosso. A tentar tirar o lugar de Deus. Depois de ter nascido Ismael, vêm os três anjos, sentam-se com Abraão e dizem, daqui a um ano tu vais ser pai. E Sarai ri-se, cara, eu sou tão velha, como é que eu vou ser mãe? A Deus nada é impossível, não é? E nasceu o filho Isaac. E então houve uma guerra entre Isaac e Ismael. Qual era o filho legítimo de Abraão? E então a mulher dele, claro, ficou invejosa da Agar e disse, despacha esta mulher daqui para fora, porque nós agora temos um filho e não quer saber do filho dela. Ele não é nada de nós. E então ainda hoje nós temos uma guerra entre os muçulmanos e os judeus por causa desse dia. Consequências de quando nós nos queremos pôr no lugar de Deus. Portanto, nesta quaresma, já sabes, a dica é esta. Não te ponhas no lugar de Deus. Põe-te diante de Deus e diz assim, Senhor, que devo eu mudar na minha vida? E essa é que será a tua quaresma. O que terás de mudar vai doer, porque nós estamos habituados, fizemos hábitos, agora temos que os mudar. Oh, claro que dói. Ninguém gosta de mudar, toda a gente se quer acomodar. Mas nós temos que fazer essa mudança. Dói, sim. Mas não te esqueças, o Senhor está contigo, sempre. Nunca te vai abandonar. Mesmo naqueles momentos parece que Ele não está lá, Ele está lá contigo. Porque digo-me uma coisa, depois de terminarmos os domingos de quaresma, as semanas de quaresma, o que é que veio ao fim da quaresma? Veio a Semana Santa. A Semana Santa do que é? É um tanto de sofrimento, mas de libertação. Sim, na Semana Santa nós recordamos os sofrimentos de Jesus e recordamos também os nossos sofrimentos por causa do pecado. Mas depois há uma coisa interessante. O que é que vem depois da Semana Santa? Vem a Páscoa. É isso. Portanto, a quaresma não devemos estar com... Mas alegres, porque vamos libertar-nos daquelas coisas que nos impedem de caminhar com Deus e com os irmãos, para depois nós celebrarmos o dia de Páscoa, na alegria, e dizer assim, realmente não tomei aquele café durante a quaresma, mas hoje sabe tão bem, porque é um café diferente, é um café físico, mas um café espiritual com os meus irmãos. Alegria. Eu deixei de comer aquele bolo durante a quaresma. Podia ter comido, mas pronto, o padre disse que não valia a pena, mas eu não comi o bolo na mesma, mas agora voltei e tenho aqui um bolo tão bom. Mas o melhor bolo foi aquele que eu amassei durante a quaresma, com o levedo da alegria, do perdão, do entendimento. Que feliz dia de Páscoa.
e aquele cigarro que deixei de fumar, já não o quero mais. Eu agora quero ser livre e feliz, quero ser alegre, quero fazer assim. Oi, que respiração tão boa! Respirar o ar de amor que tu aprendeste durante a quaresma e que no dia da Páscoa queres viver com a tua esposa, com o teu esposo, com os teus filhos, com os teus irmãos. Não começa a soar bem o dia de Páscoa? Então vamos preparando esse dia. Amém. Assim seja. Agora vamos dizer o credo que está aqui neste livro. Chama-se o Símbolo dos Apóstolos. E está na página número 3 da parte de baixo. Número 3. Quem o sabe de cor não precisa, não é? Mas... Então vamos professar a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne. Caríssimos irmãos e irmãs, oremos pela Igreja, pelo mundo e por nós próprios, para que saibamos resistir ao demónio, respondendo-lhe com as palavras de Jesus e digamos humildemente: Senhor, não nos deixeis cair em tentação. Pelo Papa Francisco e pelos bispos a ele unidos, para que a palavra, que é viva e eficaz, os sustente, nos encoraje e lhes dê força. Oremos. Senhor, não nos deixeis cair em tentação. Por todos aqueles que são tentados pelo poder, pelo dinheiro, pela violência e pela maldade, para que lhes saibam resistir com fortaleza, oremos. Senhor, não nos deixeis cair em tentação. Pelos imigrantes e estrangeiros maltratados e pelos que vivem errantes e sem pátria, para que o Senhor os defenda dos perigos, oremos. Senhor, não nos deixeis cair. Por todos os homens e mulheres que sofrem sozinhos, em especial os doentes da nossa comunidade paroquial, para que servindo a eles saibamos que servimos a Deus, oremos. Senhor, não nos deixeis cair. Pelos nossos irmãos e irmãs que já partiram, em particular quem recordamos nesta divina liturgia, para que sejam conduzidos à Pátria Celeste, oremos. Senhor, não nos deixeis cair em tentação. E agora vamos fazer um minuto de silêncio e vamos pedir ao Senhor aquele propósito que nós queremos fazer para a quaresma, mesmo que seja do café, do bolo e do cigarro. Oremos. Senhor, não nos deixeis cair em tentação. Escutai, Pai Santo, as súplicas dos vossos filhos, que vos querem servir e adorar, e em comunhão com Jesus, que foi tentado, permiti que saibamos proclamar que só vós sois nosso Deus e nosso Pai. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. E o canto do ofertório encontra-se na página 73. Se vens comigo, página 73.
Pai, irmãos e irmãs, para que o meu, que também é o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com o qual damos início à celebração do tempo santo da Quaresma. Por nosso Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Jejuando durante 40 dias, Ele santificou a observância quaresmal e, triunfando das insídias da antiga serpente, ensinou-nos a vencer as tentações do pecado, para que, celebrando dignamente o mistério pascal, passemos um dia à Páscoa eterna. Por isso, com os anjos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Pai Santo, que desde a origem do mundo tudo fazeis para ajudar o homem a ser santo, como vós sois santo. Olhai para o vosso povo aqui reunido e enviai o vosso Espírito Santo, a fim de que estes dons se convertam para nós, no corpo e sangue do vosso amado Filho, Jesus Cristo, no qual também nós somos vossos filhos. Quando estávamos perdidos, incapazes de nos aproximarmos de vós, deste-nos a maior prova do vosso amor. O vosso Filho, o único justo, entregou-se em nossas mãos, deixando-se pregar numa cruz. Mas antes de estender os braços entre o céu e a terra, como sinal indelével da vossa aliança, quis celebrar a Páscoa com os seus discípulos. Durante a ceia, tomou o pão e, dando-vos graças, Pai Santo, abençoou, partiu e deu-lhe, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, sabendo que ia reconciliar em si todas as coisas pelo sangue derramado na cruz, tomou o cálice com vinho. De novo, vos deu graças e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição e
celebrando o memorial da morte e ressurreição de Cristo, nossa Páscoa e nossa paz, enquanto esperamos o feliz dia da sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, Deus fiel e verdadeiro, este sacrifício que reconcilia convosco todos os homens. Olhai com bondade, Senhor, para esta família que chamais à comunhão convosco, na participação do único sacrifício de Cristo, de modo que, pelo poder do Espírito Santo, vencidas todas as divisões e discórdias, sejamos reunidos num só corpo. Conservai-nos unidos uns aos outros de alma e coração, com o Papa Francisco, o nosso Bispo Joseph William. Ajudai-nos todos a preparar a vinda do vosso reino, até comparecermos diante de vós, santos entre os santos na morada celeste, com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, São José, o seu castíssimo esposo, os apóstolos, os gloriosos mártires e os nossos irmãos defuntos, cujos nomes colocamos no altar e que recomendamos à vossa misericórdia, para que na nova criação, finalmente libertos da corrupção da morte, possamos cantar sem fim um hino de ação de graças de Cristo, vosso Filho, eternamente vivo e glorioso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Nos ensinou uma bela oração. Primeiro, começando chamando de Deus nosso Pai. Não tens alegria de seres filho de Deus? No final nós dizemos, não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Vamos pedir ao nosso querido Pai. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixa-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Esta união do corpo e sangue nosso Jesus Cristo, vamos receber, nos sirva para a vida eterna. Amém. Saudai-vos uns aos outros no amor e na paz de Cristo. Thank you.
Filho de Deus vivo, que por vontade do Pai e com o poder do Espírito Santo deste vida ao mundo pela vossa morte. Livrai-nos de todos os nossos pecados e de todo o mal. Por este vosso santíssimo corpo e sangue, conservai-nos sempre fiéis aos vossos mandamentos e não permitais que nos separemos de vós. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. E o canto da comunhão encontra-se na página 67. Senhor, nós temos fome. Página 67. Thank you.
Oremos. Saciados com o pão do céu que alimenta a fé, confirma a esperança e fortalece a caridade, nós vos pedimos, Senhor, ensinai-nos a ter fome de Cristo, o verdadeiro pão da vida, e alimentar-nos de toda a palavra que da vossa boca nos vem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentemos para os serviços. Avisos. Nas vossas orações, lembrai-vos dos nossos irmãos paroquianos em casa, nos hospitais e nos centros de recuperação ou casas da terceira idade, que o Senhor os cure e os conforte. A festa dos ajudantes do altar, conhecida como a festa de São José, é neste próximo sábado, dia 16 de março, às 7 horas. Os adultos são $55 e as crianças dos 6 aos 11 anos são $30. A festa é servida pelo Valença Restaurante. Venha partilhar connosco este convívio, que também é uma forma de agradecer às crianças e jovens que ajudam no altar do Senhor. Para quem está participando para o próximo encontro de preparação de adultos para o Crisma, é dia 13 de março, quarta-feira, às 8:15 da noite. A entrada é pelo lado do Parque do Estacionamento. A devoção piedosa da Via Sacra, também chamada Via Dolorosa, é feita todas as sextas-feiras, às 9:35 da manhã e às 6:45 da tarde. Venha connosco meditar nas últimas horas antes da morte redentora de Jesus Cristo, nosso Salvador. A pregação quaresmal, que é feita em todas as missas, das 9 da manhã e 7:30 da noite, começa dia 18 de março e termina no dia 23 de março, na missa das 5:30 da tarde. O retiro paroquial, com as organizações da paróquia, é no sábado, dia 23. Começa às 10 horas da manhã e termina na missa das 5:30 da tarde. O pregador e mestre do retiro é o Sr. Padre José Ribeiro Mendes, membro do Instituto Missionário do Espírito Santo em Portugal. A novena de São José começa amanhã, dia 11 de março. Esta novena de ação de graças é feita no final das missas, durante a semana e no sábado e domingo, antes da missa, das 5:30. A novena é feita em pregação da festa de São José, que se celebra no dia 19 de março. A Irmandade de Santo António pede a colaboração e ajuda na preparação daquela que é a mais antiga festa da comunidade portuguesa. Vale a pena colaborar no melhor dos possíveis para que esta tradição paroquial não acabe. Para quem deseja ajudar, a Irmandade está hoje a fazer o seu peditório. Muito gratos pela vossa colaboração. Lembramos ainda que a missa das Senhoras do Rosário e Santo Nome, a reunião, desculpem, será no dia 12 de março, terça-feira. Para mais informações, leve o boletim. Obrigada. Quero que continue na vossa mente a ideia da formação do grupo de jovens. A reunião será na última sexta-feira do mês de março. Portanto, faremos essa reunião na última sexta-feira. As idades que nós queremos compreender é entre os 13 aos 17 e dos 18 aos 30. Depois dos 30 anos, acho que já ninguém é jovem, embora eu gostava de ser jovem até aos 100, mas pronto. Dos 13 aos 17, têm que vir acompanhados pelos pais. O pai ou a mãe, ou os dois, seria bom. Não se preocupais que nós também temos uma atividade para os pais. Okay? É a isca, mas a boa isca do Senhor. Ou seja, as crianças vão
falar o que é que será o grupo de jovens e nós com os pais teremos um cafezinho e sabe-se lá. Eu acho que uma reunião de pais à espera dos filhos até não fica mal jogar umas cartas, umas coisas assim, oração também pode ser, isso depende dos pais, não é? Mas é uma maneira, ok? Não quero obrigar a ninguém, nem vou pedir por favor, mas quero que pedis ao Senhor se essa é a vontade para vós e para os vossos filhos, também. E os moços dos 17, dos 18 até aos 30 anos serão no outro, serão no mesmo, na mesma primeira sexta-feira, nesta última sexta-feira do mês, perdão, de março, para depois será alternado. Um dia é um grupo, uma sexta-feira é um grupo, outra sexta-feira é outro grupo, está bem? Ficar assim na vossa mente. E aquilo que pensares que ireis fazer realmente para a quaresma, não desistis, ok? Não desistis. Se por acaso, vamos usar a questão do café, se por acaso vem a tentação de beber um café e bebes aquele café, ok, paciência, começa-se logo a seguir, amanhã já não se bebe o café, está bem? Sempre aquela maneira, não desistir, ok? Porque é assim, depois da quaresma e da Semana Santa, o que é que vem? Sempre. A Páscoa. Por isso vale a pena preparar-nos, está bem? O Senhor esteja convosco. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Estais em missão e em paz e o Senhor vos acompanhe. Deus. E o canto final encontra-se na página 78. Não vou só, página 78.